Angelus TV, uma janela de esperança de Fátima para o mundo. O regresso dos cristãos é o tema do workshop que a Fundação AIS Ajuda a Igreja que Sofre levou ao evangelizar que decorreu no Estoril. Félix Longo, secretário-geral da Fundação AIS, explicou em entrevista à Angelus TV, numa conversa dinamizada por Sandra Dias, quais os objetivos deste workshop. Aquilo que nós propomos é falar sobre a situação dos cristãos perseguidos e sobre a temática da liberdade religiosa. E escolhemos este nome porque é o nosso próximo grande projeto no Médio Oriente. É a nossa campanha de Natal, a maior ação que também ao nível internacional estamos a desenvolver. E consiste em ajudar os cristãos que foram expulsos das suas casas agora que há um pouco mais de paz, condições, regressarem às suas casas. Mas para isso é preciso reconstruir as casas, reconstruir as ideias, as igrejas e também reconstruir as relações humanas, os corações, ajudar as pessoas a reconciliar-se umas com as outras. Pronto, então o mote foi o regresso dos cristãos para falar de coisas muito mais sérias, mais profundas, perseguição aos cristãos e igreja perseguida, igreja que sofre. Qual a importância de estar aqui presente num evento como este do Evangelizar? É fundamental, porque aqui no Evangelizar estão catequistas, padres, irmãs, agentes da pastoral, pessoas que estão no terreno, que conhecem e trabalham na igreja. E queremos que eles também conheçam essa realidade da igreja que sofre. Tantas vezes passa despercebido, né? Porque temos tantas atividades, ações, estamos atarefados com muitas coisas e não damos muita atenção. Então, estar no Evangelizar hoje é também ter a oportunidade de chegar a estas pessoas que, por sua vez, podem multiplicar, podem fazer chegar esta informação aos jovens, às crianças, aos catequizandos, né? E não só levar-lhes informação, mas também animá-los a corresponder de alguma maneira, a colaborar de alguma maneira em campanhas de oração. Vem aí o Natal, o Advento, há sempre a possibilidade de se organizar algum pequeno, pode ser uma campanha de Natal, uma recolha de fundos, uma venda de Natal, uma campanha de oração, sugestões que foram surgindo aqui ao longo do workshop e que tiveram bastante bom acolhimento, bastante aceitação. Sim. Pelas pessoas que vêm participando, elas já têm esse coração que se apercebe que há cristãos que são perseguidos, que há cristãos numa realidade totalmente diferente. Há pouco até falava que há cristãos que não podem exercer determinadas profissões em certos países só por serem cristãos. Há essa realidade já no coração das pessoas? É interessante, é uma pergunta muito pertinente. Participei também no Evangelizar no Porto e nos três encontros, três workshops que proporcionei ali, nenhuma pessoa tinha ouvido falar nem da AIS, nem deste trabalho de ajuda aos cristãos perseguidos e desconheciam a realidade nua e crua da perseguição aos cristãos em todo o mundo. Aqui em Lisboa, várias pessoas já tinham ouvido falar alguma coisa. Também é natural porque a Fundação AIS tem a sede em Lisboa e provavelmente há mais ações a desenvolver aqui em Lisboa. Mas, em geral, há pouco conhecimento e é por isso que quisemos estar presentes no Evangelizar. É uma oportunidade em que, digamos assim, a nata da evangelização das pessoas que trabalham mesmo na igreja estão presentes e nós também não podíamos faltar, devemos estar presentes onde está presente a igreja, né? E juntos assim podermos ajudar-nos uns aos outros. Nós aqui com os salesianos neste encontro de evangelização e sabendo que aos poucos vamos recolhendo também os frutos porque mais pessoas vão informando, vão sabendo e vamos ganhando esta simpatia, criando algumas relações de empatia com esta causa que é importante. Depois outros frutos virão. Está nas mãos de Deus. E porque a missão da AIS é ajudar o cristão que sofre, presentemente está a decorrer a campanha Regresso às Raízes, um projeto que visa assim a reconstrução de aldeias e povoados cristãos destruídos ou parcialmente danificados durante a ocupação da planície de Nínive pelos jihadistas do autoproclamado Estado Islâmico. Este ambicioso projeto, que de alguma forma se inspira no Plano Marshall, que permitiu a reconstrução da Europa após a Segunda Guerra Mundial, está orçado
avaliado em cerca de 250 milhões de dólares e é já considerado como essencial para a manutenção da presença da comunidade cristã nesta região bíblica. Ao todo, calcula-se que aproximadamente 12 mil famílias foram forçadas a fugir no verão de 2014, abandonando tudo o que tinham por causa da conquista da região pelos jihadistas. As casas que deixaram para trás foram saqueadas e destruídas, e as igrejas também, assim como as escolas e até os hospitais. Ângelus TV, uma janela de esperança de Fátima para o mundo.